Olá, bem-vindo você. Essa aqui é a minha coleção de Airsofts e é exclusivamente tudo a gás. Pra quem não me conhece, eu sou o Gaspar e eu mexo só com equipamentos a gás. E aí eu descobri uma coisa hoje que me deixou muito feliz, que essa aqui é a MP9, é a melhor GBBR de todas, eu sempre falo, e eu tenho um carregador dela que tá em manutenção com o meu torneiro, que ele tá fazendo uma peça pra ela. Aí eu vim aqui pra contar, né, um carregador tá com ele, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8 MP9. Super satisfeito. Comprei recentemente esta belezinha aqui, tá? Essa é a MP7. E aí eu vim aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6 MP7. Super satisfeito. MP5, que eu tenho também, já tem um tempo. Tem um carregador novo dela aqui. 1, 2, 3, 4 MP5. Super satisfeito. Curtiu? Deixa um like. Toma aí minha coleção pra vocês darem uma olhada.